Go, Laura. Go, Mark. Aê, a Joy, quanto vento! Muito vento, Laura! Tá difícil pedalar? Muito forte o vento, né? Quer ajuda ou você consegue? Vai, pedala forte! Go, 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 go! Pisa forte! Boa! Fala, galera, aqui quem tá falando é o Branco Ala. Se você acabou de chegar no vídeo, já dá um like, compartilha esse vídeo no botão que tem aqui embaixo. Hoje tá muito sol e muito vento, como vocês podem ver. Eu tô quase voando. E a Laurinha saiu com a bicicleta na rua fazer um longo trajeto. Primeira vez em 2021, né, Laura? Como você tá se sentindo? Laura? Você está bem? Uhum. Você tá ouvindo música? Uhum. Não. O Marcos também tá com a dele, só que sem rodinha. Porque o Marcos aprendeu ano passado. Não, não. Yuffie! Alguém vai pisar. Hoje tá 27 graus em Orlando. Exatamente 27 graus. Muito sol, muito vento, então a gente aproveitou hoje para dar uma caminhada, sair de bicicleta. E a gente veio num parquinho também. Não tem muita gente não, não tem ninguém hoje. Ah, vai que é subida agora, forte. Consegui. Conseguiu. Não tem ninguém. Não tem ninguém, né? Hoje tá vazio. O que aconteceu hoje? Ninguém, ó. Zero people, Claudia. Zero people. Não tem ninguém. Oi. Por que não tem ninguém? Porque não sei. Cadê todo mundo? Pode ser horário de almoço, horário da sesta. Pode. Bye, Lorina. Vai dar volta? Bye, Lorina. Agora a gente saiu do circuito de bicicleta e veio pro parquinho. E a Laura pela primeira vez conseguiu o obstáculo. Porque minha perna é grande, ó. Sua perna cresceu, né? Sim, porque... Antes você era muito pequena e você não conseguia, porque olha a distância, ó. Entre essa madeira e essa, tem o quê? Quase um metro, né? Sim, mas... Acho que é quase um metro entre uma madeira e outra. Quer ajuda pra voltar ou pra ir pra frente? Pra lá? Então deixa eu vir pra esse lado. É, dá a mão. Pra esse lado primeiro. Agora é aqui, ó. Vai, vai, vai. Agora é desse lado. Segura, hein? Segura, Laura. Esse é muito longe, Laura. Agora é o outro lado. Boa. E último. Clink. Ué! Pulo da vitória. Tá preparada? Vai. Segura. Muito alto, né? Ó. E agora? Ih, travou. Agora. Aqui, ó. Uou! Uou!
Cláudia tá podando a árvore aqui. O que aconteceu, Cláudia? Furou seu olho? É, tá muito baixo esse galho e as crianças passam por aqui. Tava até aqui, né? Ó. Tava aqui. Olha lá a quantidade de galho que eu já arranquei aqui também. Olha um monte, tá muito baixo. E a gente sentado ali também não consegue nem ver as crianças. Porque na verdade tinha que podar esse galho inteiro. A árvore tá muito baixa. Seria ideal aqui pra deixar. Essa árvore é enorme, né? Essa árvore é enorme, deve ser super antiga. Olha o tamanho do tronco. Essa árvore deve ter o quê? Mais de 20 anos? Olha isso! Dá pra ter uma noção agora, né? Cadê você? Aqui! Muito grande, né? Quantos anos deve ter essa árvore? Eu calculo 20? Sei lá. Ou mais, né? Olha! Agora é minha vez. Todo mundo? Deixa eu ver por aqui. Eu preciso pular. Algo por aqui. Cuidado, Laura. Consegui. Yeah. Agora é minha vez. Quer ajuda? Sim. Vai, vou te ajudar de novo. Segura. Segura ainda. Caiu. Tem que voltar tudo. Fã. De novo. Vem. É melhor segurar com as duas, vai. Isso. Um passo. Outro. Agora tenta ir sozinha ali. Tenta ir sozinha. Eu só seguro uma mão. Vai, você consegue. Yeah. Uma mão. E... Yeah! Pulo da vitória! Uhul! Vai, agora minha vez! Ah, você sabe! Eu sei, mas é só um pulo. Vai, você consegue. Não pulou, você me segura. O último pulo eu te ajudo, vai. Aqui. Três. Dois. Um. Pulo da vitória! E a Cláudia continua podando a árvore. Ah, mas ó. Vem brincar, Cláudia! Aí significa que as crianças não se machucam quando passar por aqui por debaixo. Daí, espera. Yuffie, soltou. Cadê o Marco? Não quer jogar? Vou jogar, hein, Yuffie. Vai, pega o Yuffie. E a mamãe? Eu deixo, ela vai trazer, eu te dou, tá bom? Traz. Muito bem, Yuffie! Sentou? Não, espera. Tem que ficar em pé, Laura. Fica em pé, Laura. Isso, fica em pé, pera. Deixa... Sentou. Vai. 3, 2, 1, jogou. Joga. Pega, Yuki. Muito bem, Yuki. Agora é o Marco. Traz, Yuki. Muito bem. Soltou. Não. Yuki, não. Não. Não, aí. Sentou. Pega no pato. E jogou, Marco. Pega, Yuki. Atrás qualquer um. Ih, perdeu. Ai, tá. Perdeu. Aí, Yuffie, o faro dela. Agora que é faro. Aí, Yuffie. A Lara foi ajudar. Yuffie, mostra aqui, Yuffie. Yuffie, aqui, ó. Aê, aqui, ó, Yuffie. Cláudia, só nos descongelamentos hoje. Não, só no macetezinho. Esquentamentos, não é nem descongelamento. Já tava tudo pronto? Arroz, a carne. A lentilha eu descongelei, que eu sempre tenho lentilha congelada. Eu vi que foi muito rápido. Eu tava pronto. Essa carne tá boa, hein? Eu lembro de ontem a Cláudia fez uma carne moída, ó. E a Laura fez um ovinho. Ela falou que não queria a carne. É arroz com lentilha e ovo. E cenoura e ovo. É da Laura ou é seu? Tô provando, né? Antes de pôr as goiás na boca dos meus filhos, dos nossos filhos, eu provo.
Hora do almoço, do almoço, do hora do almoço, do hora do almoço, do almoço, do. Tá suado, hein, Marcos? Brincou pouco, né? É, muito. Tá pronto pra um cochilo da tarde, não? É. Cochilo da tarde ou dormida da noite? O que, que você prefere? Dormida da noite. Tô falando sério. É sempre assim, né? A criança, ela tá cansada, você vê que ela tá caída já, não aguenta fazer mais nada, mas fala, vamos dormir? Não, vamos brincar. Pra sempre, eu não preciso dormir nunca. Vamos almoçar? Não, eu não preciso almoçar nunca. Eu vou comer chocolate pra sempre e nunca mais vou dormir. Você não quer dormir nunca mais? Quer trocar esse prato de comida por uma barra de chocolate? Não. É, né? Ficou em dúvida. Tô brincando, hein? E você, Laura, você quer trocar esse prato de comida por uma... um sorvete? Não. Não? Não. Eu sim. E eles estão maluquinhos. Eu sim. Eu sim. Ele está cansado. Ele está destruído. Pronto para uma noite de sono. Mas ele não desiste. E a comida terminou? Terminou de comer? Yeah. Ainda não. Tá comendo tudo, Laura? Deixa eu ver. Muito bem. Falta pouco. Só faltam 18. Uhum. 18 garfadas. Só falta tudo lá. Muito bem. E depois do almoço vem a sobremesa, né? Sim. Hoje a gente tá almoçando 3 horas da tarde, que a gente traz esse horário já da Espanha. Como a gente morou 13 anos na Espanha... Ajustado para... Meu relógio tá falando, tá tudo bem? Para ser... O almoço na Espanha, o normal é almoçar entre 2 da tarde e 4 da tarde. Como a gente morou lá 13 anos antes de vir morar aqui nos Estados Unidos, a gente traz um pouco da cultura de lá. Então a gente tá almoçando, ó, são 3 horas. Só que pra isso a gente toma o café da manhã bem cedo e depois toma um segundo café da manhã. Eu, pelo menos, né? A Cláudia acho que tá... não tá tomando esse segundo. Você tá tomando o segundo café, Cláudia? Não. Só o primeiro, né? Nem só o primeiro. É... eu quero água. Quer água? Eu também. Toma. Deixa eu pôr o... te peguei pedindo água. Ele está desidratado. Ele brincou muito no parque. Ele precisa de 18 litros de suco e água. Olha o coentro. Oi, amor. Cenoura. É cenoura. Pede pra Laura falar cenoura. Engraçado. Pedi pra ela falar cenoura? Como é que fala o que a mamãe tá ralando ali? Laranja? Como é que chama? Laranja. Laranja? Sim. Não é cenoura? Uhum. Como é que fala cenoura? Cenoura. Cenoura. Ela estica o oura. Em inglês era... como é que era em inglês, Marcos? Cenoura? Carrot. Carrot. Não, é carrot. É carrot. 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 Carrot? Não. Carrot. Carrot. Fala carrot. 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 Agora fala lemon. Lemon. Carrot. Carrot. Agora fala assim, ó. Zanahoria. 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 Em espanhol, zanahoria. Não é carrot. É carrot. Como? Carrot. Eu acho. Aí fica meio carrot, não? Eu acho. E aí, Cláudia, tá aprovada? Eu acho que a cozinheira é boa. Comida da minha esposa é boa? É, nota 10 pra ela, viu? Pode casar. Thank you.